saco dele, não. Ih, vai levar. Ah, não, é do Retiro, Cascur. É do Retiro? É. Acho que é. Ah, é do Retiro. Ah, esse carro nem passa. Olha lá, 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 gente. Alguém tá saindo ali, ó. É. É agora. Ah, agora que esse telefone me toca. Não, eu vou olhar primeiro. É. Não é ela? Nossa, só tem quantidade. É, não, não é não. É a menina. É ela lá na frente, ó. Deixa o telefone tocar. Nossa, só ela vai levando ela. Todo mundo fudeu. Eu sabia. Menina do sindicato. Tá, Andréia tá saindo agora, ó. Tá algemada? Não tá algemada, não. Tá algemada, não. Tá com um casaco preto nas costas. Polícia Federal. Ela tem diploma, né? Donatinha. Será que é Donatinha? Ela tem diploma, mas ela é presa do mesmo jeito. Acabou de entrar no carro da Polícia Federal.